E você agora, irmão, já parou e pensou, não, agora eu vou pro Olímpia, eu vou fazer desse jeito. O que isso te trouxe de lição? O que que você colocou na cabeça para os próximos passos? Ah, isso dá mais gás ainda, né? Porque, pô, não é legal, né? Tipo, você ser campeão no ano e depois voltar pro top 2. Mas isso motiva muito, sabe? Porque a gente sabe que um dia chegou lá no primeiro, então por que não chegar de novo, né? E no Olímpia, como a gente tem mais tempo agora para trabalhar, a gente vai usar todo esse tempo. Eu já falei até pro Cris ontem mesmo na ligação. Quando voltar pro Brasil, a gente já vai começar a iniciar o trampo pro Olímpia já, para já chegar sinistro. 32, São Ramon. 32 semanas. Você já vai começar agora. É um bom tempo para trabalhar todos os pontos fracos, entre aspas, né, que precisam ser melhorados. E o E resto a gente vai o Ramon, endireitando. o quanto tu tá disposto a fazer isso? Tu mesmo falou que vai usar isso como um combustível. Sim. O que que tu acha que vai ser diferente? O fato do resultado aqui te impulsiona, te traz essa vontade de querer? E tu tem essa consciência do que faltou e o que tu precisa fazer para chegar lá? Sim, totalmente em todos os fatores, mano. Mas assim, pode ter certeza que eu vou aderir a algumas coisas aí novas, tipo, a treinos desnecessários também. Sabe, o pessoal fala muito que eu treino fofo. Não, eu treino no meu limite. Mas eu vou começar a passar um pouco desse limite para ver o que isso pode trazer de bom pra gente. Eu acho que é sempre o alto nível, você anda ali próximo do limite. Você não pode agora ser inconsequente. Não, Com não, certeza você com não vai fazer certeza. isso. Mas acho que essa mentalidade de já chegar e começar, cara, vai fazer total diferença. Essa era a resposta que eu queria do Ramon. É Não, eu vou boa. pegar isso como combustível. Eu já te falei uma vez na preparação do ano passado, Ramon, se você fizer desde agora, cara, até a Olímpia, não tem, cara. Você é campeão, cara. E acho que se você chegar agora, desde agora, cara, até a Olímpia, você vai para ganhar, O se fizer esse Pacho trabalho. gostou da resposta que tu deu com relação a usar isso como motivação. Eu gostei muito da resposta que tu deu com relação a dizer que o único culpado foi tu por isso. Porque a partir do momento que tu não tenta terceirizar a culpa, colocar a culpa em alguém, isso te coloca numa posição de lucidez tão grande de poder enxergar e falar: tudo bem, cara. Eu sou humano, eu preciso fazer mais e está tudo certo. Eu acho que o grande erro, cara, é a gente não conseguir enxergar aonde a gente precisa melhorar. Porque como que tu vai trabalhar algo que tu precisa melhorar se tu não consegue enxergar que tu precisa Exato, melhorar? exatamente. Entendeu? É uma das coisas que eu Então, eu acho que penso. isso te coloca num estado de lucidez muito grande, porque, cara, quando a gente sai do palco, a Isa pode falar, quando a gente sai do palco, a gente recebe feedback dos árbitros, que nem sempre é o que a gente realmente acha. A gente recebe feedback do público, feedback dos amigos, da família, da esposa, de todo mundo, treinador, né? Então a gente fica muito confuso, cara, não sabe o que pensar. A gente fica, cara, eu, por exemplo, saí do meu último Olímpia, eu olho as fotos agora, eu dou risada. E eu ficava, nossa, o que aconteceu? O que aconteceu? Mas, cara, é muito difícil tu conseguir ter lucidez num momento como esse. É muito difícil. Quando tu fala, e tu não falou para mim, tu falou pro Stephen ontem no backstage, ele perguntou se tu estava feliz. E eu tô falando porque tu acabou de repetir isso aqui. E tu falou: não, mano, não tô feliz, a culpa é toda minha. Cara, eu fiquei assim, ó. Ah, era só o que eu precisava ouvir. Porque nessas horas, cara, a gente fica tentando entender o que aconteceu, Sim. culpar um, culpar outro, sabe? Então acho que. E eu te vi um pouco mais assim. Tu tava de boa, sabe? De boa contigo, porque tu não tava tentando procurar culpado pra. Acho que a Né? postagem que você fez hoje de manhã ali, repete pra galera que não viu o que que você escreveu. Cara, eu falei que o que define o atleta, falei pro Ramon específico, mas isso serve pra Isa, isso serve pra mim. O que para todos nós, e não só no meio do fisiculturismo, mas o que define a pessoa não é a derrota, é o que tu faz com a derrota, né? Então, se tu usa isso como um combustível para ser melhor, pô, legal. Às vezes, cara, uma derrota no Arnold Classic mostra o quanto tu tem que trabalhar para chegar no Mr. Olympia. Eu lembro que a gente fez um podcast com o Flow domingo pós-Olímpia. E
expectativa com o Ramon era altíssima. O pessoal falava, não, agora o Ramon chega, agora o Ramon chega. Claro, porque na lógica, na teoria, é muito bonito. Ramon mostrou uma evolução enorme e grudou no Cebom. Aí falou, ah, então agora é só questão de chegar ano que vem. E aí eu falei assim, não, gente, fisiculturismo não é lógica. Fisiculturismo zera tudo agora, porque eles vão para casa, dá aquela baixa na motivação, tu perde a razão, porra. O alvo está muito distante, é difícil se motivar com alguma coisa que está tão longe, por isso que a gente fica tentando trazer a cabeça para o momento presente. Então, assim, zera tudo. Tem outras pessoas que vão usar a derrota para vocês no Olímpia como motivação. O Wesley fez isso. Uhum. Wesley Vissers usou o mau resultado, entre aspas, para dizer assim, não, agora eu vou ter a oportunidade de colar do lado dos caras. E ele foi o cara que mais se beneficiou com isso. E agora gerou uma expectativa com ele. Uhum. Agora ele é o cara, que, será que ele é o cara? Uhum. Entendeu? Só que eu também falei uma coisa, o cara que grudou no Cebom e quase venceu e, ficou, e criou aquela expectativa em todos nós, está aqui, existe ainda, só que é uma questão de saber o que precisa ser feito e melhorar, entendeu? Uhum. E por isso que eu fiquei tão feliz com o fato de tu ter esse momento de enxergar as coisas, sabe? Uhum.